Seja muito bem-vindo ao Cola na Roda. Se você é novo por aqui, meu nome é Kelly. Chegamos aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná, e no vídeo de hoje a gente vai conhecer junto o Suíça Hotel e Resort. Vem com a gente! Aqui ó, tem a recepção, já tem essa área aqui pra ficar guardando. Tem mais uma área ali em cima. Tem um hippie aqui. Oi, hippie! Oi. Aí eles têm também essa mini cozinha aqui, ó, comunitária, que tipo todo mundo pode usar à vontade o dia todo. E a água da torneira é potável, então a gente pode encher as garrafinhas também. Aí tem tudo aqui, ó, se você quiser usar a qualquer momento do dia, fica bem em frente à entrada do hotel, a recepção aqui, ó. Tem Nescauzinho pro Eduardo? Tem Nescauzinho? Vou deixar essa parte aí, não vou nem cortar. Tá procurando um Nescau, olha lá. Então, vou pegar esse aí também. Como diz Eduardo, esse aqui é o primeiro round. Né, Vido? Que vai ter o que vai ter depois? Bolo? Bolo, salsicha, queijo, coisa. Porra toda. Aí aqui é o espaço, é bem grandão. A gente veio no final do café, então tá bem vazio. E aí fica bem aqui, ó, em frente à piscina. Segundo round, o meu segundo round vai ser fruta pra compensar os 80 pedaços de pizza que eu comi ontem. E o Edu já tá ali no bolinho dele. Vindo aqui, ó, da recepção, já tem academia aqui nesse corredor que vai pros quartos, ó. Ela é assim, tem um espelho aqui, colchonete. Aqui acho que é chuveiro, banheiro. Aqui nós temos um atleta de alta performance. Só faltou passar um óleo. E essa daqui é a primeira piscina. Ali tem uma cozinha aqui, ó, pia e tudo mais. Ali fica a churrasqueira. Aí ela tem aqueles banquinhos ali, ó, dentro da piscina. E ela é assim. Aí ali tem os chuveiros, ó. Aí aqui nessa primeira piscina tem aqui também a jacuzzi, ela é paga, você paga R$ 100 para ficar uma hora. Aí aqui ó, já estão os quartos. Fiquei chateada porque o nosso não tem varanda, a gente tá ali ó, no último andar. Os outros têm varanda. Fiquei triste. Aí ali ó, é onde tem alguns jogos. E aqui tem essa areazinha aqui ó, pra relaxar. Tem rede, tem essas mesinhas, sofazinho. O elevador já fica ali onde a moça tá entrando, que é pra subir pros quartos. Aí aqui essa parte é assim, ó. Bem gostosinho, né? Aqui os jogos, ó. Tem sinuca. Ai, quase caí. Pebolim e ping-pong. Bom, aí a gente veio de lá e essa daqui é a segunda piscina, que é bem legal aqui também. Vou mostrar pra vocês. O lugar é realmente enorme. Aqui desse lado, ó, tem mais umas mesinhas ali, ó, no sol. Aquela parte ali também, pra vocês tá dando pra enxergar. Aí ela tem essa pontezinha que você atravessa aqui pra essa ilha no meio da piscina. E aí ela é toda assim, ó, um circuito mesmo. Aquela parte ali que o Eduardo tá é descoberta, o restante ela é toda coberta. Vou passar aqui só pra vocês verem. Tem essa parte menor aqui também, né, pra criança. Aqui já é a parte coberta dela. E aí ela faz esse circuito aqui, ó. Passa lá e vem aqui de novo. Bem legal essa piscina. E tem mais mesinha aqui, ó. Nossa, é. É, pelo menos um pedaço tem. Aí aqui, ó, onde o Edu tá, que é a parte descoberta, também tem essa parte aqui, ó, que é com um banco pra você ficar sentado. E aí ali tem mais mesinhas e pra lá tem mais coisa que eu vou mostrar pra vocês. Aí, ó, vim aqui pro outro lado só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Tem tipo um circuitinho assim, ó, pra você fazer uma caminhada, eu acho. Não sei bem.
Ali acho que tem uns negocinhos de brinquedo. Sei lá, enfim. Essa parte aqui, ó. Lá na frente tem uns brinquedinhos assim pra criança, ó. Escorregador. Esse daqui é voltando, né, pra outra piscina. Esse aqui onde a gente tá aqui é o final, o fundo do hotel aqui. Uma área verde bem gostosa. Realmente bem grande aqui. Tô vindo aqui pra esse lado, ó. Seguindo aqui o muro. Que eu acho que ali é onde fica uma das churrasqueiras. Eu acho que tem uma churrasqueira em cada piscina. É isso mesmo. Ai, passarinho, que susto. É isso mesmo, ó. Nossa, não tô enxergando nada por causa do sol. Mas enfim, vocês entenderam, né? Ai, tô escorregando. Pausa pra isso aqui. Isso aqui merece um take só dele. A gente tá andando aqui só pra mostrar pra vocês, na verdade, que tem essa parte aqui, ó. Acho que é pra você fazer uma caminhadinha isso aqui, né, Vido? O quê? Isso aqui acho que é pra fazer uma caminhada, né? Que é aquela parte do parquinho lá que eu falei que tem esses negocinhos aqui. E ali já tá a outra piscina. Aí, saindo aqui da piscina, tem essa escada aqui, ó, que é onde fica o bar. Aquele corredor pra lá, a gente volta pra recepção. Então vamos lá dar uma olhadinha agora, que acho que é um negócio muito interessante. Eu falei que era interessante. Olha a temática desse lugar, que legal. Tem mais, tá? Calma aí. Olha que louco. Nossa, garrafinha. Ah, ali é a parte que tá fechado, né? Que é o bar, né? No caso, ainda não abriu. Ah, o que que você achou aí? Ah, essa parte kids aqui. É um salãozinho pra criança. Posso acender, gente? Licença, donos do hotel. Só pra eu mostrar que tem essa área kids, ó. Tem uns joguinhos, umas brincadeiras. Obviamente tá fechado agora, né? A gente tá entrando aqui, invadindo. Tem mais coisa lá pra cima, gente. Não sei o que é, tá? Ah, essa é lá no escorregador, ó. Ainda tá fechado. Depois a gente mostra pra vocês, porque tem uma decoração bem legal que eu tinha visto no site, eu acho. Enfim, aí aqui, ó, tem esse outro loungezinho, essa outra área aqui, ó. Que fica em cima da recepção. A recepção tá lá embaixo, ó. A entrada do hotel ali, só pra vocês se localizarem. Vou dar só um spoilerzinho pra vocês, ó. Tá? Segura aí, segura aí. Acabamos de chegar aqui no quarto do hotel que a gente tá aqui em Foz. Vou mostrar aqui pra vocês. Tô logo entrando aqui, ó. Já tem essa parte aqui pra gente guardar as coisas. Tem cabide, tem aqui as cobertas. Aí aqui do ladinho já tem a parte da televisão, cofre, frigobar. Tem alguma coisa aqui? Acho que não, né? Frigobar vazio, aí tem uma mesinha aqui, ó, de trabalho. Aí vira pra cá, vida, ó. É, tem muitas camas, tá? Mas enfim, tudo bem. Aí tem essa parte aqui, uma camona, tem até uns negocinhos aqui, ó. Sabonetinho, shampoo, touquinha. Gente, olha o tamanho disso aqui. Cara, é muito grande, tem muitas camas. Somos só duas pessoas, mas tudo bem. Aqui temos o banheiro. Um banheiro bonito, banheiro, hein? Aquelas já explorando tudo. Aí tem o secador. Nossa, bonito esse banheiro, hein?
Nossa, a vista do quarto. Acabei de ver sem querer. Vamos lá ver. Mano, dá pra piscina, velho. Tem que ter um ar-condicionado aqui. Se liga nessa vista. Ah, que da hora. Top, hein? Gente, já se inscreve no canal, deixa o like aqui embaixo, por quê? Porque vai ter vídeo das cataratas, afinal viemos aqui para isso, não é mesmo? E umas outras coisinhas mais, eu espero muito que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima roda. Tchau! Ô, gente, vocês não estão sentindo falta de nada, não? Tá faltando nada, não, nesse vídeo? Tá achando que o vídeo já ia acabar assim, sem mais nem menos? Não tá faltando um negócio que eu sempre mostro aqui pra vocês, uma coisa que eu particularmente gosto bastante? A gente tem que ver esse treco tudo de noite, como é que tá essa piscina de noite. Ah, não, esse vídeo não pode acabar assim, não. Vem comigo. Vamos ver como tudo fica à noite. Ali já tem uns Paranauê. Vamos ver essa piscina. Ai, que bonitinho. A sujeira no fundo, né? Mas enfim. Ah, fica bem bonitinho, ó, toda iluminada. Ai, gente, olha que bonitinho. Olha que lindo ali, tudo iluminado. Nossa, me lembrou, não sei por quê, mas me lembrou Petar. Acho que é o caminho aqui, ó. E, enfim, ai, me lembrou lá o Petar, o glamping. Ah, gente, essa daqui não tem iluminação não. Tem só do lado de fora aqui. Mas ela mesmo fica escurona. Tenebrosa. Agora ela fica tenebrosa mesmo. Eu quero ver quem tem a coragem de entrar naquele túnel uma hora dessa. Olha como ela tá escura. Michael Myers tá nadando aqui. Agora dá um medinho, né? Seria corajoso de entrar lá agora, ó. Aquela fazendo puta drama. Mas enfim. E aí essa parte aqui fica assim também, ó. Pronto, acho que agora a gente pode encerrar o vídeo em paz, não é mesmo? Fiquem aí com esse negócio aqui que eu gostei muito. E a gente se vê na próxima roda. Tchau!